ouvimos, tá aí, ó, Cavaleiros do Forró. Ai, dor de barriga, hein? Quem, eu? Ele tá, o cara, ai, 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 ai. Ô, oh, meu cu... Vamos falar agora com ele, rapaz, com ele. Aí tá no clima do carnaval, o cara tá no clima do carnaval. Meu amigo Mingo Show. Mingo Show. Bom dia, amigo. E aí, Mingão, tudo bom, meu irmão? Mingo, eu quero saber de você uma coisa, eu sei que você é um cara sincero, você fala a realidade. Eu quero saber o seguinte: Edson Ventura e Pedrão, é a dupla Rapadura e Feijão. Você prefere chupar rapadura ou comer o feijão? Que é isso, rapaz? Que é isso? Vai lá, vai lascar. Vai lascar, aí, vai lascar outro, rapaz. Oxe. E domingo. Rapaz, domingo. Me lascar, ó. Domingo estaremos Domingo Show com a banda Asas voando domingo no Mingo Show, hein, Mingo Show? Dia 17. Ô, showzaço, hein? Pois não. Sim. Sim, sim. Olha aí, Mingo Show. É. Ao vivo. É. Bacana. Mingo voando cada vez mais alto. Simbora. É. Ô, fala, Mingo. Fala pra ele que ele tá gravando. Aumenta o áudio dele aí. Inclusive, ô, Mingo, parabenizar você aí pelos investimentos, né? Pela... Sim. É, botou ar-condicionado na casa, né? Quer dizer, o forrozeiro você fica assim mais chique, né, bicho? Mais aconchegante. É, não é? Mais aconchegante, né, Mingo Show? Ô, Mingo. Ô, Mingo. Beleza. E quem inaugurou o piso do Mingo Show, hein? Hã? Às 6 horas da manhã, 18 minutos. Isso gosta da mulherada de mim. Ô, Mingo Show! Ô, Mingo! Ô, Mingo! Domingo! Ô, Mingo! E domingo aí no Mingo Show, Asas do Moreno, né? Domingo, dia 17, né? Beleza, Mingão! Um abraço, campeão! Ô, Mingo! Mingo! O primo, tá, ô, Mingo. O primo é o cara. Mingo, tchau. Não passa muita cena nesse piso, não, hein, malandro? Vamos tocar o Mingo, tchau. Vamos tocar a música do Mingo, tchau, né? Olha aí, vamos tocar o Mingo. Ao vivo. Valeu, valeu, valeu. Olha a hora, 6h19 agora. Às 6 horas da manhã, 19 minutos. Tá chegando o bonde do Brasil. É. É, olha lá. E o sucesso? Meu amor voltou. Meu amor voltou. Vamos olha embora. 6h19 na cultura, eu tô. Feliz, é melhor do primo. Do primo, né? É. Oh. O primo falou, meu amor voltou. Sim. Voltou. Só que a gente não vê se é modelo, né, bicho? Nunca vê, né? Não sabe se é do sexo masculino ou feminino. Ei, ninguém sabe que amor é esse. Segura, primo. Alô, primo, você é meu. 6h20 na cultura, bom dia.